Estou vendo que você tá com toda essa coragem, mas estou vendo que você tá no colo da mamãe ainda. Ó, gente, é o seguinte, a partir de agora, tá? A gente vai fazer realmente uma busca. Vem cá. Lembra a parte que eu falei pro Zé eu colocar escrita, que eu não posso falar aqui que não é bom? É descendo aqui, ó. Essa aqui é uma das partes mais doidas que tem. Tá, filha? Vocês querem descer mesmo? Então vamos. Galera, a gente vai descer agora pra parte mais sensacional desse lugar, a parte mais doideira. Então assim, amor, vou ligar a GoPro que pode acontecer de novo, eu posso precisar, sei lá, ele pode vir atrás, ele pode correr, eu posso correr atrás dele. Então eu vou deixar aqui, ó, tá, gente? Isso aqui é uma segurança, uma GoPro pra gravar tudo que acontece aqui, porque a gente não sabe. Olha os barulhinhos que faz lá, você viu? Isso. Vixe, eu já vou ligar aqui e vamos atrás do palhaço. Bom, gente, tô com a GoPro ligada, deixa eu ver se tá mesmo, tá? E vamos lá. Gente, que escuridão, pai. É, aqui é a parte mais escura que tem, gente. Gente, pera. Nossa, tem que arrumar um camburo pra você, pera. Pai, muito escuro. É. Pera. Aqui é muito escuro, gente. Você não... Nossa, pai. Gente, é uma mata. É, eu não fui nessa mata. Tá vendo como que a gente não explorou muito nada desse lugar? Gente, a gente não exploramos nada. Ai, vamos, Deus, vamos. Um pouco. Nossa, quem que vem com o tênis? Eu não posso utilizar com o tênis branco. Tá rindo o quê? Eu vi o tênis branco, que é só palhaço, ele tá rindo. Olha isso, gente. Eu limpo. Vai, filha, vamos lá, corajosa, vamos. Vai lá com o papai um pouco, eu posso ficar aqui. É, desce do colo da mãe, não dá pra ir lá no colo. Não, não quer ir, pai. Então... Vamos em outro lugar. Então você não quer achar um palhaço, filha. Pega lá. Coli, coli, coli. Tá acabando a bateria dessa aqui, amor. Tá acabando a bateria da câmera. Eu acho melhor você subir com ela, amor. Ai, pai. Porque se acontecer alguma coisa ali embaixo, agora pai, eu não vou conseguir proteger. Você. Vocês querem subir e eu vou dar uma olhada? Vai, pai. É melhor, né? É melhor. Tô. Pai. Vai subindo se protege, aqui. Hein? Mãe, se protege. Vamos lá fora, vamos lá fora. Eu acho melhor vocês então. Espera aqui que tá clarinho, ó. Não, não, por favor. Espera aqui, tá? Tá bom, tá bom. Fica aqui, ó. Fica aqui, filha. É melhor. Filha, lá vocês vão estar sozinha. A gente vai estar sozinha aqui, gente. É melhor você ficar aqui com o papai, filha. Bom, de qualquer forma, amor, fica com ela aqui. Dá um jeito. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Bom, gente, a Pérola tá... Ela tá com um pouco de medo. Valeu. Galera do céu, muita doideira aqui, velho. Nossa, gente do céu. Que doideira. Que é aquilo ali? Que é aquilo ali, galera? Tem uma vela ali, ó. É. Tá vendo aqui? Tem uma vela aqui, ó, acesa. Meu Deus, mano, tem uma vela acesa aqui, velho. Meu Deus. Meu Deus, o que, que é isso, velho? Nossa senhora, o que, que é isso, mano do céu? Meu Deus, mano. Olha aquilo ali, mano. Olha isso aqui, que sinistro, velho. Ele deve estar pra cá, mano. Galera, é a roupa dele, velho. Olha isso aqui, mano, do céu. Meu Deus, mano. O que, que será que tá acontecendo aqui, velho? Não sei. Galera, eu preciso contar isso aqui pra Pérola. Pra Tamires. Eu achei o esconderijo do palhaço, galera.
abaixar o esconderijo, vamos lá. Vem, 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 vem. Olha pro seu lado, eu passei aqui, eu não tinha visto. Olha lá. Ó, é o esconderijo dele que vocês vão ver agora. É surreal. Vem ver, filha. Nossa, a hora que eu entrei não acreditei. Pera, filha. Olha isso, amor. É a roupa dele, filha. É aqui que ele dorme. Olha isso, meu. Achei que essas velas, que esse monte de coisa aqui, ó. É como se eu tivesse... Não, amor. Alguns centímetros depois... Ó, pedi pra Tamires pegar essa câmera, amor. Vou deixar essa câmera, não tem problema. Deixa a GoPro aqui. Olha isso aqui, que essa câmera aqui era melhor. Filha, olha isso aqui, meu amor. O que será, hein, filha, que ele quer? Ele dá algum aviso pra você, filha. Vem aqui, ó. Vem cá com o pai, ó. Ó, não tem nada aqui, ó. É só a roupa dele, ó. Ele quer deixar algum aviso. Quem será que é esse palhaço, Pérola? Quem você acha que é, Pérola? Quem será que ele quer te dizer, filha? Vem aqui, ó. Fica aqui em pezinho do ladinho do pai pra gente ver certinho, filho. O que que você consegue... O que será? O que que você... Você sente alguma coisa com ele? Hum? Gente do céu. Que doideira, amor. Tem velas. A capa dele tá aqui. A bota, a roupa, tá tudo aqui no chão. Eu não tô entendendo, velho. Olha isso aqui, gente. Ai, vamos embora. Melhor a gente não mexer em nada. Hã? Melhor a gente não mexer em nada. Olha isso, gente. Eu tô filmando pra vocês aqui. Olha isso. Que doideira, velho. Melhor a gente não mexer em nada. A gente tá aqui. Pode estar em algum lugar aí. Melhor a gente não mexer em nada. Vamos embora, tá? Também acho melhor a gente ir, gente. Não mexe, não pega nada. Não mexe nada porque é dele. A gente tem que descobrir quem ele é quando tiver com a roupa nele. Assim a gente não pode mexer. Quando tiver nele, né, filha? Você não acha melhor? Então, mas se ele tá sem a roupa, então quer dizer que ele tá por aqui. Eu acho melhor a gente voltar pra caminhoneta, pegar mais equipamentos, ou a gente volta outro dia com uma lanterna. Isso, vamos pegar a lanterna. Vamos fazer isso então, tá, filha? Vamos. Deixa isso aqui pra lá. Bom, ele não tá aqui. Eu já olhei tudo aqui já, amor. Seu balão. O balão? O balão azul. Ah, já ficou aí? Deixa quieto. Caraca, hein, amor? É um esconderijo dele, gente. A gente tá muito perto agora, filha. Eu acho que ele não quer te fazer mal, sabia, filha? Não. Porque se ele quisesse, ele já tinha me machucado. Eu também acho. Ele já tinha feito alguma coisa comigo. O papai pulou nas costas dele, fez uma... Ele não bate, não reage. Ele só tenta sempre fugir. Né, filha? Acho que ele tá com medo da gente, ele quer falar alguma coisa que ele não pode, sei lá, que alguém não deixa. É, vamos ver. Ele tá querendo algum recado, vamos pegar a lanterna. Vamos, na verdade a gente precisava voltar mais equipado. Sabia? Bom, de qualquer forma, vamos dar tchau aqui, filha. Acho que a gente fez um grande progresso, pelo menos a gente sabe onde que é. A gente pode voltar depois, mais tarde, amanhã, não sei. Ver se ele vai estar ali ou pode ter... Ou de noite. De noite, filha, será? Não, filha. Né, de noite a gente nunca vê, hein? Você quer vir à noite? Não. Vambora, pai, vambora. Nossa, GoPro! Nunca vi. Que você é GoPro? Dá tchau, galerinha. Dá tchau. Beijo, coração, tchau. Eu vou lá pegar. Tchau, vou lá pegar.